Sabia que agora você pode escalar os melhores jogadores do mundo aí no seu time? Para isso, chegou o Speed, o novo fantasy game que já tá bombando no futebol brasileiro e também ao redor do mundo. Agora você não escala o seu time apenas no Campeonato Brasileiro, vai escalar o seu time na Libertadores, vai escalar o seu time também na Champions, na Premier League e em várias competições ao redor do mundo. Não perde tempo, desafie os seus amigos, escale o seu time, clique agora no primeiro link da descrição para fazer o download do Speed totalmente de graça. Bora falar do Galo, bora trazer essa informação importante, apurada pelo meu amigo Jorge Nicola, falando sobre De La Cruz. Todo mundo sabe que vai ser uma contratação difícil, todo mundo sabe que o Atlético não vai falar abertamente dessa possibilidade, já que o Galo mudou um pouco na sua estratégia para contratações. O Atlético vai tentar fazer com o De La Cruz algo parecido que fez com o Ademir e também com o Pavon, para ele chegar totalmente de graça. Antes de trazer a minha opinião e mais informações a respeito disso, eu gostaria de pedir o seu like. É muito importante que você curte o vídeo. Eu sei que a massa do Galo está muito chateada depois dessa derrota do Atlético, mas dias melhores virão, eu acredito. Então deixa aquele like que é muito importante, se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo e bora ver primeiro o que o Nicola diz e depois eu completo com as informações que eu consegui para todos vocês. Fala aí, Nicola. O Atlético não vai admitir de forma pública, mas sim tem interesse na contratação de Nicolas De La Cruz, meio atacante uruguaio de 24 anos de idade que pertence ao River Plate. Dirigentes do Atlético têm convicção de que não serão capazes de contratá-lo para metade do ano. E o projeto em relação ao De La Cruz é de sua chegada a partir de 2023, quando se encerra o contrato com o River Plate. O vínculo atual termina em 31 de dezembro. E a estratégia atleticana é de tentar um acerto nos próximos meses com o De La Cruz para que ele assine um pré-contrato e seja contratado sem custos, pelo menos no que diz respeito aos direitos econômicos. Estratégia parecida ao que o Atlético usou recentemente para contratar o Pavon do Boca Juniors e um pouquinho mais atrás em relação ao Ademir do América. De La Cruz, que já chamou a atenção de outros clubes brasileiros, entre eles Botafogo, Palmeiras e Flamengo. A favor do Galo, alguns pontos interessantes, como a presença de Nátio Fernandes. Nátio e De La Cruz chegaram a jogar juntos no River Plate e formaram uma boa dupla de meio-campistas. Mas engana-se quem pensa que por De La Cruz estar perto de ficar livre, ele vai ser uma operação barata. Atualmente, o meio uruguaio ganha R$900 mil por mês. E diante da concorrência de times brasileiros e do próprio River Plate, é natural que o seu salário seja inflacionado com direito a luvas, aquele tradicional prêmio pela assinatura do contrato, e ele se torne um jogador bem mais caro a partir de 2023. Então, como você viu, o Atlético tem algumas cartas na manga. A primeira delas, a questão de Nátio Fernandes estar jogando aqui no Atlético. Você não se lembra, mas eu vou refrescar a sua memória. Nátio Fernandes e De La Cruz se dão extremamente bem. Eram amigos pessoais lá no River Plate e eles eram o cérebro daquele time do Marcelo Gallardo. Um outro ponto também é o projeto do Atlético. Aqui no futebol brasileiro, todo mundo sabe que o projeto do Galo é o mais atrativo. É o mais atrativo porque tem salários em dia, o time vai se manter lutando por títulos nas próximas temporadas, tem a Arena MRV chegando, além de uma torcida fantástica, fanática, que sempre está apoiando o time e sempre está abraçando o Clube Atlético Mineiro. Além disso, quando se contrata um jogador, né, que já está findando o seu contrato, tem a possibilidade também de valorização salarial mais alta, né, geralmente, quando o jogador está saindo. Aquele valor que o Atlético iria investir em uma contratação adquirindo direitos econômicos, ele pode ser invertido também no aumento de salário, no aumento de luvas para esses atletas. Então a ideia do Atlético para o De La Cruz, primeiro, é convencer a ele que o projeto do Galo é o melhor na América do Sul, que o melhor para ele é fazer uma ponte passando pelo Galo alguns anos e depois ele ser contratado por um grande clube da Europa, já que primeiro vai estar em um excelente elenco, né? Já vai chegar com status de titular, jogando ao lado do Nacho, do Hulk e de grandes jogadores, né, no ano que vem, que também vão chegar, né? Engana-se quem acha que o Atlético não vai contratar jogadores, tá? O Atlético vai fazer contratações pontuais nas próximas semanas na abertura da janela e ainda melhores no início da próxima temporada, porque a Arena MRV vem aí e você sabe que o Atlético terá um grande time no seu novo estádio. Então, essa é a carta na manga do Galo. Eu gostaria de saber de você.
De La Cruz, 24 anos, avaliado em 16 milhões de euros. O leilão vai começar. Será que o Atlético vai sair na frente? Vai conseguir convencer o De La Cruz a ficar no River até dezembro e chegar na cidade do Galo na primeira semana de janeiro? Deixa a sua opinião aqui embaixo. É muito importante. Deixa aquele like também para fortalecer o nosso vídeo. Se inscreve no canal, compartilhe nos grupos de WhatsApp do Galo e corre. Primeiro link na descrição, você vai fazer o download do speech, vai escalar seu time, vai desafiar seus amigos. Tenho certeza que você vai gostar bastante. O maior momento da história do Galo é agora. E a torcida que ganha jogo vai lotar o estádio de novo e lutar por todas as taças. Eu vou fazer parte dessa história. O segundo lote do Galo na Veia Season Ticket acaba de ser lançado. Essa história também é minha. Vamos, Galo! E tem uma grande novidade. O ingresso agora é compartilhável. Galo é amor. Não é simpatia. Serão 24 jogos como mandante. E todos os setores têm descontos inéditos. E o Galo? Galo ganhou. O Galo ganhou. O Galo ganhou! E o plano também dá preferência na pré-venda nos jogos de mata-mata até o fim do ano, sem filas. Em casa o Galo resolve. Aqui é Galo. Eu acredito. Aqui é Galo. Vamos, Galo! Aqui é Galo! Galo na Veia Season Ticket. Acesse, compre agora e faça parte dessa história.